Não pensar mais nada. No final dá tudo certo de algum jeito. Eu me acerto, eu tropeço e não passo do chão. Pode ir que eu aguento, eu suporto a colisão. Na verdade, na contramão. Querido diário, aquela coisa de mulher ainda vai ser minha. Não pensar mais nada. No final dá tudo certo de algum jeito. Eu me acerto, eu tropeço e não passo do chão. Pode ir que eu aguento, eu suporto a colisão. Na verdade, na contramão. Você veio me visitar, filha. Não sou uma filha tão desnaturada quanto o senhor pensa, não, pai. O senhor tá bem melhor, né? Melhorando. O senhor é a prova viva de que vaso ruim não quebra. E você puxou a mim o mesmo coração de pedra. Só se for pedra de açúcar, pai. Foi bom você ter vindo. Eu mudei o meu testamento. Ah, papai, pelo amor de Deus, deixa de bolero, vai. Só uma dorzinha de barriga, o senhor já fala logo em testamento. O senhor é exagerado, né, pai? Não, eu mudei o meu testamento para incluir a Clara. Quê? O senhor quer dar parte da sua herança para aquela... Poupe os xingamentos. Ela é sua irmã. Não, peraí. Tá bom, pai. O senhor não pretende dar muita coisa, né? O senhor quer dar uma lembrancinha pra ela. O seu chapéu. Ou então aquele pangaré lá que o senhor adora. É isso, pai? Eu tenho 3 filhas. Cada uma vai receber 1/3 do que eu tenho. Papai, o senhor fala isso como se fosse a coisa mais natural do mundo? Eu tô sendo roubada pelo meu próprio pai? Quer dizer, eu não, né? Eu e a Sofia. Ela é sua irmã. Ela tem todos os direitos. Vem cá, eu quero saber. Pai, quem que te aturou a vida inteira? Me fala. Ah, então você me aturou por isso, pela herança? Não, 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 Amelinha, eu não vou entrar no seu clima. Só porque eu quero o bem dela, você duvida do meu amor por você? Então o senhor pega esse amor e gasta com a Clara. Agora, depois que o senhor morrer, eu vou pegar cada boi dessa porcaria desse lugar e vou gastar pra contratar os melhores advogados pra anular seu testamento. Mas a Clara não fica com 1 tostão do meu dinheiro. Você não pode fazer isso! Ah, é? E quem vai me impedir? Só se o senhor voltar aqui, né? Do além. Mas a sorte é que eu não acredito em fantasma.